Fazer um show de lançamento do nosso novo CD que a gente está lançando agora. Espero que vocês conheçam as músicas e depois a gente volte aqui numa noite linda para fazer um show especial de lançamento para todos vocês. Muito obrigado a toda a galera que escuta o nosso som, aos brasileiros que estão aí hoje também. Muito obrigado, galera, pelo carinho e assim para nós poder viajar e poder vir aqui fazer um som. Um lugar tão mágico, tão lindo como a cidade do Porto, que tem ondas, tem essa alegria toda estampada no rosto de todas aquelas pessoas lá. A gente é muito bem recebido aqui, a gente adora vir. Fazer uma versão especial, então, da música que puxa o nosso novo disco.